Olá, seja muito bem-vindo. Aqui é o Moisés Santos com uma ótima notícia. Eu quero dizer que próximo mês, o maior e melhor treinamento já lançado aqui no Brasil sobre marketing de afiliado estará de volta. Eu estou falando do treinamento Faculdade do Dinheiro, estará de volta na versão 3.0, uma versão completa, atualizada, com muito mais conteúdo, que eu tenho certeza que vai ajudar a mudar a vida de milhares de pessoas. A versão 1.0, a versão 2.0 mudou a vida e os projetos de centenas de milhares de pessoas, ajudou pessoas a ganhar 5 mil, 10 mil, 20 mil reais através da internet, trabalhando com marketing digital. E agora, Faculdade do Dinheiro 3.0 estará de volta a partir do próximo mês. Se você já conhece o meu trabalho, se você já acompanha, sabe que eu sou capaz de gerar resultados e eu sou capaz de ajudar pessoas a gerar resultados também. Se você deseja participar dessa formação da Faculdade do Dinheiro 3.0, eu vou deixar por baixo um link de cadastro. Todos que se cadastrarem nessa página que vai estar por baixo do vídeo, vai ter a oportunidade de entrar na versão 3.0, pagando um preço especial, e eu tenho certeza que você vai gostar bastante do conteúdo que eu preparei para você lá dentro. Então, se inscreve na página que está aqui por baixo, tem um link, vai levar você até uma página. Você fazendo a sua inscrição, você vai garantir a sua vaga com um valor promocional. E no dia do lançamento, eu vou mandar um e-mail antes para todos vocês que se cadastraram aqui nessa página. Vocês terão alguns privilégios diferenciados dos demais alunos que entrarão no lançamento. Então, aguardo você, um forte abraço e Deus abençoe sua vida.